diferente de e gobona do cura de governo nos direcionar anto para nós começar a uso de nan mi mesmo visa pelo que trata LVV e Arbejor da entidade na de governo na e momento aqui nossa beza para andar na começar a trazer na a mim mesmo vou reescava com um grupo grande entrado na LVV e nem chão da hora que nossa beza da direita face de Arbejor para os inca e andar na tem nem chão da para os baibert a obra de nosso cobaura direita na nenhum estado para nos não perder na nossa hir de outro ano então mal cuide de nós que mendi mal mal data bomba da nossa beza está assim sei o que está a menos está a citar a limpeza do país. Nós estamos aqui com o Corso, então, o Rubi Xuxi por mim. Nós temos um projeto para estima o Corso mais limpo. Adorei, I love Curaçao Clean. Nós estamos aqui com o processo também para limpar o Corso, para manter o Corso limpo também. Nós estamos começando aqui o processo também com a nossa turma, dias contratistas, 43 estradas, para limpeza de praia, plantina e também o Corso, para nos garantir a limpeza aqui e não somente junto com o Selicor, algum contratista chiquito, um biato, dois biato para a pero tour dia de novo, tour luna de novo, para nos garantir a limpeza. E a parte desse não está virando um problema grande. Nós tínhamos departamento de higiene e disse que tour dia de novo está confrontado diferentes problemas, né? A beia, a BC, a Engla, que começa a se dar, a não ser, não, quando a Inan também tem uma estrutura com e mecanismo de controle, tanto de higiene, de milieu e também de inspeção, para trazer um body, para a coordenação total, para nos poder eliminar algum de problema que nós temos para o BC. Ok. Se é, exercício, não, que eu guardo assim, no momento aqui, não me sinto passar a informação. Ok, il senso è di una informazione nuova. La capa di una luna passata, due luna passata, capa di una. E sa che non è informazione che è available capa nel ministero che può provare e potrebbe nuovo che tiene qui? No, non sapete se paga e parte è lo che non sa se sì, come governo nel momento promette che non vai over nel senso che ha alcuna domanda riguardo il territorio di salute. Nós queremos agregar a lista para agora, quando vai puntra, nós temos em conta também qual é um ponto muito importante e relevante para nós. Em verdade, nós temos um senso e você está dando uma indicação, uma linha e também está dando uma direção. Então, isso aí está muito bom para nós, porque isso aí está demonstrado também de qual direção que tem que seguir. Então, aqui tem informação que você pode usar para você ter em conta com a ideia de manejo que você vai ir. Of course, sim. Aborto. É um tema que o governo quer resolver agora? Sim, nós temos um problema grande cada vez em novo no BCC. Conosco aqui o grupo de muita jona, botar mira o foral de temporada de carnaval depois de sei, botar aí a roupa muita jona da salinha estado, botar informar, educar e conscientizar para não acabar no estúdio, ando explicando que não trabalha a pena e ajuda uma idade jona. De outra banda, botar um problema grande. Para sobra, de mesmo não sei a botar papia de um verreizem que tem no meu país, ando eu e vou me ter engelar para a população de mais muita, ou vou ter um soro para mais ajuda ter a bem bem a Corsol, de outra banda, vou ter um grupo grande de roubem com engelar que acaba no estúdio, ou um verreiz também, para não engana culpa de um problema, está assim, e trabalha de aborto, escuta um roubem peligroso, ando que está engana de um problema não que tem, pero que tem com a ina, tem diferente trabalho na o doutor de casa estabelecer tá assim exercício na ainda pero tem um doutor médico também então doutor não tem ainda tá sendo aborto corretamente não é controla bom o que nós tá assim como governo espera que se tá controlar para estar o ordo assim de forma que é mais melhor possível e não está de uma entidade que não tem equipe necessária que não está responsável e se a inspeção está controlada o caminho que a sociedade tem equipe e infraestrutura que me acertei para trabalhar assim. Tem um plano? Um plano integral para dizer? Corretamente, o plano integral que nós temos mais bem está de conscientizar a gente de peligro de exercício aqui. Quer dizer, não tem, passou, tem doutor não, que tem bottle não, que fez tudo. Totalmente ilegal, de mesmo que o cara entra de um ano em sua casa, antes ele com bottle de cocaína ou marihuana. Corretamente. Mesmo ilegal. O que não está, se eu vivia agora, se controle, sabe, eu espero que você tenha assistido o trabalho, então eu vivia, se você está em ponto de ídolo, em verdade,
não senti dado, não tinha que fazer trabalho antigo, mas forte, então assim, tomar decisão, não com a minha cobiaram para trás. Nós percebemos firmemente, mirando com inspeção, acabei para três bons anos, com a bai, passando a idade de pensão, com a maneira fós, frontilha se bracam, agora que nós temos bem white man com a cabeça de entidade como inspetor general, então agora que nós sabemos o processo, não com a minha tenho que buscar algum grupo de gente. Não está sendo um trabalho maneira mesmo, tá? De uma boa opinião? Não, basar iba é infraestrutura que não está disponível de basar iba é tique né que não tem na é momento a que não pode fazer exercício completo, talvez sei também nós a pedir não fora ali para terreno de hospital também passe dor leve, um algeil dor leve de um hospital para nós e também nós a pedir não para o experto não quando está se usa de na Holanda e também da Bélgica passando nos por assim algum trabalho não com nós pensar assim por também só para nós ter não equipar com por ajuda de diferente terreno passando nos por papia de inspeções agora que nós temos inspeções de meio ambiente também que está very new está para mim via com nós tiné então é não só pode também que tá assim exercício não onde com outro país não e também na Holanda para o ac riba e parte de inspeções para meio ambiente natural que corriba terreno bom posse naturalmente para ter a isla na base e também sendo mato com que esse uso de infraestrutura com inspeções está brinda para poder pensar não importa se não com inspeções não está fullmente equipado ainda para brinda corso e oportunidade que já acaba para ter esse exercício para a isla na base que é o budget de boa carteira não dá bom total é total está mais ou menos 550 mais ou menos 500 mil 500 mil é necessário tanto assim of that's it vou me ser demais ou vou querer baixar assim mais eficiente quantidade de gasto não que botem o ar que é 100% de gasto não que o cobiário tem 30% de gasto na área de saúde. Vamos ver se chega na um banheiro assim de costa. Ok. Boa noite. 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 Danke. Boa noite, senhora ministra. Danke. Minha pergunta está, que a intenção está para nós ter um tempo futuro, uma cooperação com Cuba, mas Venezuela, assim, é nossa maneira já e sì, e signora acaba di papi ribere temi. Sì. No, no, non trovo. E in discionta, in verità, per non si gana l'asso di cooperazione con Cuba, ribaterino di salute, per non spor assi differenti trajecto possibili, per non si denare una cosa. E alla vez abbiamo messo un corso con altro trajecto, non con Holanda tambi, però in discionta, in verità, per non si gana dell'asso di cooperazione, diabético e outro não aqui quando nos prazi nos a conversar também com diferente outro país né que estava na Corsol nossa própria conhecida de Venezuela nossa própria conhecida de Colômbia nossa orientar tour e trajeto na nossa própria São Domingo também para o ac com o laço de cooperação com outro nosso brinda e país em meu serviço ok o primeiro ok menor fala eu permitir-me por favor permitir-me sim como para cá tem ainda nós um problema com se o endereço malo à noite e a pique perto do estado nós tem um problema para com a andança etc etc que dia menino está pondo espia bol também claro que está trado claro que está trado pondo espia bol é coisa de bem for once for all para nós nós que temos para a mim para ter na missão também de jeito bom lo que thank you thank you lo que nós a citar em verdade fora o weekend ou a noite, o doutor não está na guarda, não sai a roupa e criticar o povo, que está indicado que está na outra quadra, bota por outro dia de novo, ou assim que está outro, bota a roupa e criticar, mas nós atumamos a decisão de ir para a ministra com a Angela Dempoli, que está a entidade de governo, edifício de governo, nós está pondo um ressarça posto. Deve ser para nós garantir que o equipe da guarda do dano. Como o Wagner, me dá bloco com o exemplo de Cuba, trove, eigenlijk moet amira ku akinalan si hene tamalu, want dus hierna jong verwijs in die dochterikas, moet amira ku eigenlijk niet maar zeker bij polen dan mande bak dochterikas. Na Cuba te different dat wordt. De polyclinica na, hierna dat zijn de sukurpa malu, dat ameldo pa eporanya e servicio ku eti direcci libaji. Want dus ora. Whether ta is een manier dochterikas of ze of. E ora ideen hangen daar ja, e dochterikas of specialista ku tei. Então se está com urgência está seguir vai se não está aí o serviço está vai e desse jogo nós atuamos para vir com essa arça após tempo ali está ficar com a renda que está sendo suprida malu tem um doutor de casa na poli para pôr do nosso serviço para se dar por garantir com os narubes está sucedendo nós há um dry out é temporada quando nós temos problema com especialista né
Até agora que nós temos full swing da casa e ronda final para nós garantizar que o tempo ali tem doctor de casa available para fazer exercício não, que está necessário. É 70 gente, não? Agora 67 gente, não é? Está para tour e departamento, não é? Junto? Não, isso está solamente para o departamento de saúde. De saúde. Para pedir, corretamente. Que bem, é que vamos ser de mais pessoas. Sim, para pedir parte do meio ambiente e natureza, e não vamos ser expertos na natureza, de nós saber parte do meio ambiente. Nós não sabe mais quando, mais ou menos? Nós estamos calculando agora, nosso ar e business plan que nós temos, se nós temos mais ou menos um 4 na natura, nós temos mais ou menos um 3 na natura, de qual ainda se encontra ainda na Guiaba, a palavra nossa. Que bem, tá... Um candidato a trove. 50, 60, 70, né? 50. Ok. La que nos cumple trove con un compromiso, entonces nos donen una chance también para pensar para una llama. 463-6111, ¿vos puedes llamar? Den el programa. Entonces, ahora nos vamos back, para sobre que el señor ministro va a visitar y ahora nos va a pedir aborto, que cosa última serie más gente. Sí. Pero me tengo seguro no, que me ande mucho en 5 años, 4 años que tengo yo, o que estás aborto, mío, no te referimos a ese grupo. No, ¿tá? Lo que me referí está cuando un banda nos avisa que va a evitar que tener mujer en yo, pero de otro banda nos avisa que botimos tener, no, es para conscientizar, para ahora no asumir responsabilidad de la vida de mamá, para preparar su trás también. Pero é peligro quando tem que ser culpa de ou bebiar para medo de é maior. Of course, quando bebiar na final é maior, dizer, nós podemos com outra solução. Correto. Lega nós estamos tu uma chamada, ela está? Não. Ok, lega nós vai em break. Nós está bem back um vez com uma chamada, ando nós está papi um tigre mais também riba de eutanasia. Cuta eutanasia, te que palavra da? Eutanasia? Sim. Ok, queda com nós, nós está back um vez. House of Ribs, vim passar rato ameno com a família, desfrutando tudo de aluna de aluno na Happy Hour. Começando por de 5 de tarde e com 7 horas de noite. Chamar-se All You Can Eat Buffet, já webs live music, já sabe live Mexican music. E já domingo, muito da comer por nada. Teco de 2 anos. E no lube da riba na Daily Fresh Salad Bar. Rodeo House of Ribs, abre tour dia por de 5 horas de tarde e com 10 horas de noite. Telefone 560-3247 ou 465-9465. Rodeo Get to know the best kitchens of the Caribbean by the hands of the best chefs. They will let you enjoy half an hour by presenting their exquisite creations for you to have an everyday gourmet. Enjoy the delicacy every morning with Everyday Gourmet. Quatro sucursal sempre tem um movie box banda de vídeo. Por devolver vídeo na qualquer dinâmica. Por si man, película na novo, personal e serviço total. No braço da piri para mira e promenade. Também vos snack favorito e sempre um movie box banda de vídeo. Correcto. Nos está back ante nos invitado, señora Jacintha Constancia. Entonces, así, aguardo practicar que nada en todo el tiempo. Me te imaginaba que tiene un bon, tiene un malo. Es un
doctor não envolved para sobre de paciente e tinha outro passou está conveniente para a família. Então agora tem uma investigação a ver se está sucedendo tem e da boa de que circunstância tem país não que está pondo reta linha não deve ser tem dengue caso aqui então plus uma comissão grande para tomar a decisão final. No, até que no momento em que eu me não tinha informação que a um outro zucre e parte aí. O que sim, não sabe, tem caminho aqui na Eta Sossodê, ilegalmente me quer, mas para mim, vista que não sabe se estudo deve ser como governo e não. E tem intenção? Bom, o que eu obviamente tenho lá, net é parte do parque obtecris, mas não tenho bom conta com ele. Se me papo de mim personalmente, sinta de um estado assim, forfelo, assim, malo, me tem visto porque a minha família sigue sofre. Mas já existe um grupo que está aqui de outra forma, de maneira para indicar que tem um obviado, há assim, mal uso de parte aqui, onde me quer que está um tema, como se está roubando o teloso, quando a investigação não vai começar com ele, onde se ibrout, como começou, não está claro, está a missão. Ok, mas pelo menos um comissão mais amplo que não just e família com um doctor. Portar essa aí um pouco mais físico? Eu quero. O que nós não fazemos ainda, de portar em futuro, nós temos pensar em fazer isso. E tá um custo que você precisa, verdade, porque eu queria ter 4 anos aqui? Ou você precisa ter outras prioridades? Eu quero, mirando, conhecendo o povo que nós temos, eu quero que o Panam, no momento, aqui, isso é um pouco de vergonha, mas está custando pensar nós temos guarda no futuro. Ok. Ok. Nós está Bisa com nós, comunidade, nota saúde. Ok, legamos de uma prioridade. Boa noite. Sim, boa noite. Papi com nós. Papi, mais claro, por favor. Ok, bom. Me queria apontar a ministra. Senhora Constancia. Sim. Passou muita gente para se investir em tudo para tudo. O que está aqui, me manda agora aqui. Era contra que o mandato de Epicinan. É mandato de Kiko? Epicinan, é Arran de Beach. É Kiko? Arran de Beach. De Beach? De Lamã? De Lamã. Ok, é da parte de boa carteira? Ok, me dá um menino que a nossa de Arran Marompo, que a minha da Arran Marompo está hoje, a minha tem o favor de Preces Beach, a hoje da Preces Roque. Então, eu queria perguntar a senhora Jacintha Constancia com uma mira roupa e bolo de ferro, butaque, taqueto, tapacete. Mari Bambum. Mari Bambum, roupa e aí acaba. Ok, sim. Isso é terceiro exame, aí Mari Bambum. Mas eu estou vivendo, não é de aí Mari Bambum, não é de lá de Pedro Mari Bambum. Me queria saber o que está passando com o que terceiro exame agora aqui. Ok, danke pela pergunta. Danke. Em verdade, bicho, estou na caiba de minha responsabilidade. Nós tomamos um grupo novo de gente, mas nós temos também um grupo que há anos também está sendo de trabalho. Maria Pambu tem algum problema, tem uma construção ilegal a tomar no caiba. Né? Agora que o único ministro Cooper está bezer esse exercício, né? Passou a enxerga de caiba, está bezer para chegar na slipway e atrás acaba. Um slipway tem algum. Slipway está. Slipway é aquele que está para pôr o boto na rua, tem que bar. Para dentro subir, ok. Tem que subir antes de for. Tem que fazer dois para ter que dar claro. Tem alguma infraestrutura mais que tem que pôr na Maria Pampu, mas tem o problema que tem alguma construção ilegal. A tomar lugar, então, no momento aqui, o ministro Cooper está bem com o exercício, não prometo que nós prosseguimos. Mas tem algum papel que tem que dar claro, Uber Road. Se tá larga e exercício na queda tomando lugar e na Maria Pampu, ando para nós por tomar decisão conosco, tá seguindo ori o desarrollando e área e boa na quando de Lamã. Sim, se bem mais hotel, cuta vai bem. Não dá medo bem aí a pedir na de beach. Bom, o que nós tá tomando como decisão como governo, o hotel não cuta bem de um futuro. A tomar uma decisão que acaba com a praia da Antigua que é acessível para o povo. Que me ajuda a identificar se botar um hotel mesmo, botar um lugar, espaço, desenvolver a área, pôr um pato, para ele poder estar possível que por passa e vá à praia da Antigua. Se a decisão que nós tomamos, for de primeiro dias, caminha para dizer, ok, para trás, para lá, dar um permite para construir o hotel, e a acessibilidade do povo me cerqueira, que me necessita, e doer na desenvolver a área, na mesa larga. Acessibilidade. Me acorda um parente passar, senhor Wills, a Bairiva e
e minchia bisa beach e riba e canto di la mano na maribu un po' in anan un tiki mas prima di e terreno che menete da papi di ge anto fate valak tabela ta construyendo poco apartments Charles Cooper ta diputado Wills a bai cu un par di mucl hasta cu un machin cum isa baixa e muraibo signor Charles Cooper visa cu no por per la bai ens cu signor von der Valk no por baixa no por traha paso eta quita e accessibilità mi dare te nando si man passa a tre si man passa un murai de banne che un murai de altro man nessun che passa over thing of by the man of canary bacaya parti pa fo what che che vai robes bon un buon pregunta mi bu conti sta banana lo che si mi sa una e momento na che di tour e playa nan con nostri tino corso non sa sopra di stress playa cu boy di manejo nos indica acaba con nos lo no per de playa e nos un che da mantenena nos ti un playa na banda bogota playa calqui eigenlijk dat de playa namelijk dat accessible voor pueblo in algun entidad puta purba di limita e quello di Bayern ora qui non sta bezo con differente faceta che abbiamo sti in nan di LVV puta sindra differente playa nan un tipo e abbiamo posto nan quello bini di playa nan per nos garantizata a me puoi essere playa nan anche nos nota per dan che te passa un sibi un hotel and da Bayern riba dai boy andete visa mica tra un beach un hotel mica tra le 4 5 strade mi mestiere di beach tanto mette bene per ti 400 milioni fuori conforme e decisione non sa tuma na ruba da me vota mire tu costruzione da possibile basta e playa che da accessibile full no passo non sta vedete che ti invece hotel and tra nan gebau e pa podrendo poten passador di gente non devi sapere no un po' passatore di mio gebau no lo che non sa si sta e playa che da accessibile per pueblo ti cammina con ya ti palabrazion che va per costruzione e mese tra e cada cammina con botin e possibilità e poi può riega la man quando lo asfo se in scuola per passa den su infrastruttura per riega ne playa non porti restrizione per e può riega ok Ryan de Jong a conscientizar un tour de vida boy man con su trip con su kayak rond di mundo rond di coso sagiata dos años porta algo más Carmavi está haciendo un buen trabajo pero no tiene personal correcto no tiene no por hasi control e costa está sin grande con anto e daño de tu lugar toque en el venta sushi correcto che di niente per hanya mas personal per verdad non porasi e checkeo no, e controllo lo che non sa si ta non sabe un task force di e ministerio e helicopter e helicopter view che ta beu da carvane de sei ta un task force non sa in tia ma so botine di differente area botin dire un tengo ta che mi responsabilità botin e sussidio con sto dire per schermi botin ta mi carmavi botin differente fondazione ma ascoltaia sostegno però non tiene controllo necessario, non so se non e te baby, incluso con elicottero? No, mi tagliami un elicottero. Ah, ok, ok. Mi tagliami un elicottero view, però okay. Non sta bene. Non sta bene. Non sta bene. Non sta bene. Buonanotte. Buonanotte, Chacho. Buonanotte, signora Jacintha. Buonanotte. Mi sta facendo una remarca. Dopo, signora Jacintha, di J13, va tornando di AFO. Sì. Mi messo. Da un persona, un paciente, con una operazione dos anni fa, con tutto il di operazione a vita molto male, con il ministero va a fare. Il problema è che chi comitava a tenere qui banda non stava a fare operazione con un altro come, con ora ma va a fare, non stava a fare che in realtà mi stava a fare. Non stava a promediare con una cosa, non stava a fare un'operazione robot. Anto, e sei mister Pagatino, arriva a te. Ok, ok, danke. Bene, faccio per voi, programma. Danke, signora, danke. Ups, sorry. Mi disculpa, signora, ma se ripromego tempo. Lo che mi ha visto, mi ha riconosciuto il professionalismo che cada giù di terra che si andrà a fare Einstein, che mi ha catalizzato il professionalismo, ma indicata anche l'intenzione di arrivare alla cooperazione con Cuba e anche con l'Olanda, per qualche cosa di possibilità anche con la aiuta. E non vedo nemmeno una ina, però l'intenzione è che non si arrivi alla zona di cooperazione di differenti terreni e sono qui che acaba di seguire un eccito e parte di vacuna per quello che tratta
é problema diabético que nós temos. Sim. Nós também mira polícia de ambiente. E na maneira que nós vemos, tem uma película com um short pants. Agora que tem polícia, que está correndo em estado de bicicleta? Nós também mira milhões de polícia, inspector de polícia também para o meio ambiente. Nós também estamos trabalhando em faceta aí. Nós também mira também a cidade e parque que está caindo de mim, a responsabilidade. Christopher Park, Chete Boca, Grote Atmo. Mm. Diferente de milhões de polícia aqui, que está vizinho de Bacaia, né? Para dar nos um empuje para nos por parte de um futuro de um meio ambiente mais sano. Essa que nota super importante tomando na conta que nós estamos vendendo a isla com turistas, nós estamos pedindo de bem invertir, nós estamos visando com nós uma isla bonita. E nota é uma prioridade. É mestretado? É tão necessário. Se okay. Está para de vender turisticamente, você pode ter conta também com o aspecto para vender por visitar a isla, para o mês para a saúde. Para a saúde e ele, para o meu outro coisa, eu vou pedir a gente para vir na isla, para ajudar a terra que está viva aqui, e não está sano mais para viver de um ambiente. Sim. Por encabo, você tem problema. Que mantém 4 anos aqui? Seguro que sim. Também sim? Que mantém já tem planos, cara. Quanto gente vai primeir a que está necessário? Bom, o que eu vou fazer é tem um convênio com o ministro-presidente, afirma, com o ministro Dona, para o que se trata de poluição, para a refinaria, para os filhos aí, nós temos também a placa na Licei, caminho da Bom Mestre Bay, na Versterk, Departamento de Meio Ambiente, todo o trajeto, e já acaba de treinar para o comissário, para a Senda Boboranha e Carmabi mesmo. Não, é o governo, para o que se trata é Departamento de Meio Ambiente okay. E Natureza de Governo, que forma parte do Ministério, caminho e nós também equipar o grupo que sustentar também. Quanto gente mais cerca? O que nós estamos indicando agora que se você conta. E totalidade, botar papo de 40 para 50 de sua totalidade, o botimester, botar um grupo acaba, botar um grupo que falta. Nos falta. Mais ou menos quando? 23 anos seguro, nos falta ainda. 23? Sim, nós temos departamento de milhões na Santa Rosa, que o Lobo Ivorais está muito pronto para a LVV, tanto que a mina já acaba, botar indicar para boa, se trabalho, botar ainda em vergonha, não que tem que dar claro, botar um grupo achtestante. De diferentes trajetos, como o mestre de Nampa Boa, se trabalhou. E o departamento está existindo há anos, mas já não está mira acaba, há anos também tem deficiência, mas nós não vamos se trabalhar completo. Então, agora que dores treinam com o projeto, não também paga, então, e necessidade também, para botar um meio ambiente mais sano, saúde e saúde, então, botar mira acaba, como o mestre de Nampa. É necessário. Sim. E coisa que também afeta desemprego? Então, me detendo aqui de vários ministros que avisam que não devem ser de mais gente no departamento, não? Sim. Um mais que o outro, mas se acabou já não está papiando de chen algo mais mês. Sim, nós vamos ter dinheiro para diferentes trajetos, para trabalhar de ministério seguro, para nós poder se trabalhar de maneira nossa querida, bom, para o povo ganhar o serviço que merece. E tem direito de fazer, tem business plan, não? Também com a gente para vários ministérios, então o meu ministério também tem fan com basta e com o meu time este para boa se trabalho. Of course. E também para os caras, seguro. Ok, legal, boa noite. Boa noite. Boa noite. Sim, boa noite. Boa noite, senhora Constância. Boa noite. Papi, que nós? Me quero informar um curso. Eu tenho um doutor aqui na Costão, então, este